Bom, lembra do Sonic Dash? Pois é, eu decidi fazer um vídeo sobre ele. Dessa vez, sem desafios nenhum. Agora sim eu posso explicar como é o Sonic Dash. O Sonic Dash não foi, na verdade eu nem sei a data que foi lançada, que na verdade nem mostrou ali. Quem sabe depois eu vou ver a data do filme foi lançado. Bom, o Sonic Dash é um jogo que foi lançado pela empresa Sega. Contando ninguém não conhece essa empresa, Sega. E pela Hydrin, acho que é Hydrin o nome. Oh, 50, beleza. E como se fosse assim, se passa de que o Sonic corre durante a corrida. Tipo, vou dar um exemplo, o Sonic corre. E a gente tem que desviar de alguns cantos, tipo, por exemplo, alguns obstáculos. E falando também que esse jogo tem desafios e diários, missões e várias coisas, como pontuações. E quando chega no final da plataforma... Eita! E quando chega no final da plataforma... Vou dar um exemplo. Quando chega no final da plataforma, simplesmente dá esse movimento assim, um salto perfeito. Mas aí o jogo foi atualizado, agora tem que acertar nas ordens corretas. Eu jogava muito esse jogo. Olha o que vem aí, o loop. Tá bom, filho, tamanho do buraco da... Ai! Como é que eu pude saber também que era um outro quadradinho? É, eu não tinha porque eu gastei no meu... Vai. Colete mais dois. Eu não sei nem o que vai acontecer. Nenhum desafio. Deixa eu ver meus desafios de diário. Aguardando por conexão à internet. Pra quê? Deixa eu ver se eu tenho missões. Deve ter algumas missões. Derrote o Wigman ou o Zack uma vez. Corra 3 segundos. Nossa senhora. Vamos lá. Pode deixar só na música, filho. Pera aí. Opa, que eu voltei. Que anto fui, meu Deus. Agora vai. Antes, um desafio do espinho. Eu acho que eu nem dava pra derrotar o Eggman. Ou o Zack. Nossa senhora, que... Vai, tem que coletar mais dois. Oba, Eggman! Venha, papai. É papai Eggman. Olha o Eggman ali. Não vai ter que ver. Tem às vezes que quando você chega no final daquela ilha, aparece, sei lá, algumas poções. Vou dar um exemplo. Eggman. Ou Zack, por exemplo. É, vai dar esse tipo de rabo, viado. Venha. Isso aqui vai ser fácil desviar dele. Muito fácil. Venha, moleque.
Uou! Sai daqui! Eggman foi derrotado! Uou! É, só pode derrotar o Eggman só por uma vez, depois a segunda não tem mais não. Ai, Jesus! Vamos ver. Up. 2 e 3. É melhor do que nada, vai. Só pra falar melhor. Só pra falar melhor do que nada. Quase, hein? Só falta mais. Essa vai ser a última tentativa e bora lá. Ah, esqueci de falar pra vocês também. Você tem que pegar a moeda pra quando for ali. Tá escrito ali. Vê se vocês estão conseguindo chegar. Tá escrito arrancada. Se apertar ali, arrancada, o Sonic vai muito rápido. Tipo, pera aí, vou dar um exemplo aqui, pera aí. Vou pegar aqui moedas. Aquele negócio lá vai enchendo. Quanto mais moeda você pega, mais aquilo ali enche. Esse negocinho aí verdinho. Aí quando tá lá cheio, fica escrito assim, dash pronto. Quer dizer que seu arrancado, seu dash, tá pronto pra você correr. Quer ver, ó? Falei? Dash pronto. Agora eu vou testar, hein? Vamos lá. Uhul! O pior é que a arrancada não dura por muito tempo. Esse é o pior. Uou! Hoje eu vou ficar aqui ainda. Jesus. Nunca se sabe também se quem é o melhor e quem é o pior, né? Nunca se sabe. Ai, Jesus! Não, agora não. Isso. Missão completada? Colete, mas sei lá. Não, agacha. Só pensa se eu levantasse na hora já ia bater a cabeça ali. Ai! Ai! Ai, Jesus! Você pode baixar esse jogo pelo Apetoid. Não, Apetoid, acho que é Apetoid que você também pode baixar. E pelo Android, pelo seu celular ou tablet. Pode ser também instalado pelo seu computador. Vários que tem computador aí em casa, pode baixar se quiser. Olha que eu ia tentar baixar Clash Royale no computador. Olha que antes fui eu. Tentei baixar, mas não consegui. E tive que fazer a droga do login pra eu poder... Ué, você de novo? Ai, meu Deus do céu. Mano, eu nem sabia que era ele de novo. Acho que eu tô cego. Além de ser esperto, eu tô mais pra cego. Uou, ai. Quer ver que eu vou bater o recorde lá em cima? Ou? Oh. Não, eu acho que eu não vou bater não. Uou! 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 Op. Pronto. Agora basta.
10, pronto, mais rápido. Tá bom, tranquilo. Só de 10 moedas. Nossa, eu nunca tinha tentado isso. Eu quero um loop, pelo amor de Deus, né? Quero um loop. Já precisa você estar tá jogando assim. Vou dar um exemplo. Você tá jogando e... Olha lá. Parece um loop do nada. Daqui a pouco, daqui a pouquinho um loop vai aparecer. Em caso de eu sobreviver. Uou! Bati meu recorde, boa. Pra mim isso nem loop foi. Que droga. Pra mim nem loop foi. Só isso só foi uma... Ai. Ai. Isso aí pra mim só foi um... Só foi um passeio. Pra mim só foi isso. Ó, eu ganhei uma vida. Eba! Uma super vantagem. Boa. Quase foi perto. Deixa eu ver. Deixa eu puxar aqui. Não, só tem 3 prêmios nessa aqui. Sério? Tá, e esse foi Sonic Dash. Nossa, como é que um jogo assim pode ser disponível pelo computador? O que, que é isso? Avaliar. Você tá gostando do Sonic Dash? Anda avaliando se recebe uma compensa. Não quero saber. Oba, 9. É, ganhei mais 4. Boa. Bom, eu vou ficando por aqui. Fico com Deus até.